Amigo, é que ele dá um pedacinho de chão, quando é de terra firme, que você precisa, ou um pedacinho do céu, se é o sonho que me faz falta. Amigo, é mais que ombro amigo, é mão estendida, mente aberta, coração pulsante, costas largas. É quem tentou e fez, e não é egoísta para não querer compartilhar o que aprendeu. É aquele que ajuda e não espera retorno, porque sabe que o ato de compartilhar, um instante qualquer, já é, já o realmente realiza e fez sensato. Desculpa, gente, eu estou assim nervosa. É aquele que ajuda e não espera, vou repetir de novo, é aquele que ajuda e não espera retorno, porque sabe que o ato de compartilhar, um instante qualquer, já o realmente realiza. Realimenta e satisfaz. Amigo é quem entende seu sentimento porque já sentiu, ou um dia vai sentir, ou mesmo que você. Um amigo é compreensão para o seu cansaço e complemento para as suas reticências. É aquele que entende seu desejo de voar, de sumir de vez em quando, sua sede de inovar sempre. E ao mesmo tempo, espelho que o reflete e óleo derramado sobre suas águas agitadas. O amigo se compadece pelos seus erros e vibra com seu sucesso. É o sol que seca suas lágrimas, é a polpa que adocica ainda mais o seu sorriso. Amigo é aquele que toca suas feridas com mãos de veludo, acompanha suas vitórias com euforia e faz piada para aumentar suas... Para amenizar seus problemas. Amigo é aquele que sente medo, dor, náusea, cólica e chora como você. E se pudesse, sofreria no seu lugar. Um amigo sabe que viver é ter história para contar. É quem sorri para você sem motivo aparente. Sofre com seu sofrimento e é o padrinho natural dos seus filhos. É aquele que encontra para você aquilo que nem você sabia que buscava. Amigo é quem lhe envia cartas, esperadas ou não, pequenos bilhetes em sala de aula, mensagens eletrônicas emocionadas. É aquele que lhe ouve ao telefone, mesmo quando a ligação parece caótica, com o mesmo prazer e atenção que teria se estivesse olhando em seus olhos. Amigo é aquele que entende o que seus olhos dizem, sem precisar de palavras. É aquele que adivinha seus desejos, seus disfarces, suas alegrias e percebe seus medos. Amigo Amigo é quem aguarda pacientemente que surja aquele brilho no seu olhar e se entusiasma quando o vê surgir. É quem tem sempre uma palavra sob medida quando seus olhos se cobrem de lágrimas. E é também aquele que sabe quando você está lutando para sufocá-las na garganta. Amigo é como lua nova, é como a estrela mais brilhante, é luz que se renova a cada instante, com múltiplas e inesperadas cores, que cabem todas na sua íris. Amigo é verdade, é razão, sonho e sentimento. Amigo é aquele que lhe diz, eu amo você, sem qualquer medo de má interpretação. Enfim, amigo é quem ama você e ponto final. As doações de amizade para Guna enriquecem os companheiros de jornada. Quando outras emoções se enfraquecem, no vai e vem dos choques, a amizade perdura, companheira devotada das pessoas que se estimam. Ter amizade é ter coração que ama, esclarece, que compreende e perdoa nas horas mais amargas da vida. Por tudo isso, estamos os benditos recursos da amizade, real onde a discórdia tenta espalhar o escuro domínio que lhe é próprio. Isso aqui é da turma Pedagogia Sumaré, N1A, quinto semestre, para vocês. Discurso, professora.
coisa fina aqui nesse lugar. Gabi, manda um recado para a professora. Professora, eu te amo. Manda um recado para a professora Edna. Para quem? Para a professora. Professora, eu te adoro. Beijos. Mira, manda um recado para a professora. Da base do Obrigada. Obrigada por tudo. Te aguardamos. No próximo semestre aqui vai ser possível, pelo menos no próximo. Beijo. Sentiremos uma falta. Amamos você. Professora, quero primeiramente agradecer pela senhora. A senhora foi um exemplo para mim, a senhora me ajudou bastante. E lhe digo tudo de bom para a senhora, esse final de ano que seja um final de ano de muita bênção para a senhora, para a família. E agradeço mesmo por tudo. Obrigado. Com um pó de giz, um lápis e apagador. Deu o verbo a Vinícius, Machado de Assis, Drummond. Quem ensinou o piano ao Tom? Quem pôs um lápis de cor nos dedos de Portinari, Picasso e Van Gogh? Quem foi que deu asas a Santos Dumont? Crianças têm tantos dons, só que às vezes não sabem quanto só se descobrem, porque o mestre enxergou, incentivou. É só se faz um país com o professor, um romance, um croquis. É só se faz um país com o professor, um romance, um croqui com o professor, um poema de amor, Didi, com o professor. Vem com pó de giz, um lápis e apagador. Deu o verbo a Vinícius, Machado de Assis, ensinou piano ao Tom, quem pôs um lápis de cor nos dedos de Portinari, Picasso e Van Gogh? Quem foi que deu asas a Santos Dumont? Crianças têm tantos dons, só que às vezes não sabem quanto só se descobre. O mestre chegou, incentivou. É só se faz um país com um professor, um romance, um croqui com um professor, um poema de amor, Tindy, um país pra ensinar seus jovens. É só se faz um país com um professor, um romance, um croqui com um professor.